Hoje a torcida compareceu em massa. Os estúdios do Tabajara, aqui quem fala é o Donato, seu narrador de hoje. E o juiz vai ter que ter muito pulso para administrar essa partida. O que você acha, Júlio? Tomo, konnichiwa. Yoroshiku onegaishimasu. Master League, primeira divisão. Farão uma grande partida. Bola rolando. Segue o lance. Ele prende muito a bola no corpo. Feita muita jogada, perdeu de fazer um belo contra-ataque. Cruzou, pulou. Trabalhando a jogada. E esse lance duvidoso? É, o juiz não acompanha os lances. Minhas dúvidas. Eu também. Meteu na boquinha da garrafa. Pro gol! Cruzou! Apitou a falta! Ele vai meter a pancada pro gol! Atrapalha o goleiro. Gol! Lindo gol! Confira a torcida do gol. Meteu na área. Uma chance. Chuta pro gol. Tiro de meta. Cabeceia. Ele cisca pro lado, pro outro e pode cruzar. Mete para escanteio. Prepara-se para a cobrança. Olha no lance.
parou com falta. Cartão amarelo. Juiz marca o escanteio. Ele vai cobrar o escanteio. Ele pode tocar. Quem é que pula? Escanteio. Prepare-se para a cobrança. Tiro de meta. Tiro de meta. Você erraria esse gol? Até furava a rede dali. Fez a falta e merecia ter o cartão. Tiro de meta. Pro gol. Tiro de meta. Pode cruzar. Fim da primeira etapa. E aí está os números do jogo para você conferir. No momento, 2-0. Intervalo de jogo. Analise esse primeiro tempo para nós aí. O que você achou? Ei, vocês que estão no outro lado da TV, pô, tem que melhorar. Então vamos para mais 45 minutos de muita emoção. A minha altura. Chuta pro gol. Chuta pro gol! Escanteio. Na cara do gol, conseguiu, né? Bate pro gol! Escanteio! Ele prepara-se para a cobrança, uma boa chance de escanteio. Gol! Pro gol!
enquanto 3-0. Ele come a bola e não toca. Passe de cabeça. Não tem impedimento, não. É uma boa chance de falta. Cabeçada. É. Esse eu nem acreditei. Até aqui 3-1. Quando o time... Ele prende muito a bola e o treinador vê a loucura. Ele come a bola e não toca. Carrinho na bola. Ele rouba a bola. Esse cara tá bêbado. Ele vai cobrar o escanteio. Ele pode tocar. Cabeçada. Gol! Explode a galera. Para o delírio, Caldeirão. Mais um na carreira dele. Por enquanto, 3-2. Confira comigo. Chuta pro gol. Sai pro jogo, Cabelão. Espera a bola. Escanteio. Ele prepara-se para a cobrança. É uma boa chance de escanteio. Ele chuta para um lado e para o outro e pode cruzar. Pro gol. O que é isso, meu filho? Chutou mais no chão do que a bola. Bom passe. Lateral. E agora os números do jogo. Para mim o jogo foi bom, o resultado é justo.
E esse foi o comentário do Júlio César. Muito obrigado, hein? Porque eu observei que, inclusive, o juiz estava mal preparado e não se localizava dentro do campo. É, um estádio bonito como esse, eu achei que devia ter um carrinho maca, sabe? Até lá. Agradecemos pela sua audiência e prometemos voltar na próxima rodada.